Olá, estou aqui novamente no meu canal Estudando História, o canal do conhecimento. O assunto hoje é sobre a fogueira elétrica na Inquisição da Guerra Fria. Falando em Inquisição, eu não estou falando lá do período da Idade Média Europeia, mas sim do período que aconteceu no século XX, onde tivemos, após a Segunda Guerra Mundial, o período chamado Guerra Fria, tá? O período que originou, depois dos acontecimentos da Segunda Guerra Mundial, onde a Alemanha nazista, o Japão e a Itália foram derrotados. E os vencedores, né, foram os aliados ocidentais ali, né, Inglaterra, França, Estados Unidos e a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Aí se criou uma rivalidade entre as duas maiores potências, a União Soviética e Estados Unidos. E chamada Guerra Fria é porque nunca houve um confronto direto, mas era um confronto ideológico, político, que aconteceu durante esse período do século XX. Essa Guerra Fria, né, ela vai de 1945 até 1991, quando definitivamente a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas deixa de existir. Então vamos lá, né? Conhecer um pouco dessa fogueira elétrica na Inquisição da Guerra Fria. Mas antes que eu fale sobre isso, eu gostaria de pedir uma colaboração espontânea ao meu canal, esse canal do conhecimento. Esse canal que serve também para os estudantes, para as pessoas que querem buscar mais conhecimento, né? O estudante ali que quer melhorar o seu desempenho na aula de história, para aqueles estudantes, aqueles que estão estudando para o Enem, né, vestibular, concurso público. É uma oportunidade de estar assistindo o meu canal para que possa se sair bem nas provas. No apogeu da Guerra Fria, nos anos 50, os Estados Unidos viveram o marcatismo. Qualquer pessoa que tivesse ideias políticas de esquerda podia ser punida. O casal Rosenberg foi acusado de espionagem a favor da União Soviética, lá nos Estados Unidos, né? Esse casal Rosenberg, eles foram então acusados de serem espiões que trabalhavam para a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. As provas apresentadas, o que eram as provas apresentadas? Eram cientistas e ligados ao Partido Comunista dos Estados Unidos. Isso foi o suficiente para condená-los à cadeira elétrica. Suas mortes serviram de advertência aos norte-americanos de esquerda. Serviu para divertir, né, para fazer advertência aos estadunidenses norte-americanos de esquerda. Na França houve um grande comício, né, que foi na capital, Paris, né, a capital da França, em favor da libertação do casal Rosenberg. O julgamento foi considerado uma farsa, pois não havia nenhuma prova real. Foram executados na cadeira elétrica. Então é isso aí, pessoal. Eu estou trazendo aí, né, essa novidade, né, esse fato histórico que aconteceu nos Estados Unidos no período da Guerra Fria, na década de 50.
Eu espero aí ter colaborado para um maior conhecimento, um maior entendimento sobre esse período chamado a Guerra Fria. Se você gostou desse vídeo de aula, deixe seu like e se inscreva no meu canal.